a esse eu chamo Sheila e Amos, que hoje, dia 7 de outubro de 2017, vão unir-se para a união matrimonial. Vamos acompanhar o noivo, já está aqui no quarto, essa preparada linda e maravilhosa. Vem com a forever from up here. Tudo bem? Está tudo, mano. Como é que se chama? Eu sou a Ju. Olha só, Ju, Sheila, madrinha, madrinha, por favor. Madrinha, qual é o nome da madrinha? Indira. Não aguento, por favor. Olha, temos uma cacheada aqui. Cacheada, como que se chama? E há quanto tempo vocês estão juntos? Nós estamos juntos há 8 anos. Muitos anos. É, por acaso. Já tem um bebê? Não, ainda não. Ainda, madrinha. Já. Ainda não, ainda não. Então, os anos de namoro, os 8 anos de namoro foi, já estão a viver junto ou nem por isso? Não, ainda não. Tem que ser mesmo com casamento e tudo, né? Com certeza. Eu também aceito, eu duvido. Então, a madrinha é a prima da Sheila, a madrinha é a família do noivo. Onde é que a madrinha está nesse caso? Olha, meu amor, eu... Bem, nesse caso... Indira. Sou amiga da Sheila, muito amiga da Sheila. Olha, acho que as madrinhas são por vezes, as sortudas amigas. As noivas, às vezes, falam, não, minha madrinha vai ser minha amiga, não sei o que, preferida, ou tal coisa, mas eu aceito. Eu sou amiga de uma futura noiva, aceito e tudo, e aceito a madrinha. Aceito. Então, madrinha, como é que é esse casal? Conhece já ela há bastante tempo? Já conheço ela há muito tempo. É bem, um casal calmo, sem estresses. Um casal calmo. Ainda não deram sobrinho? Não, ainda é cedo. E a madrinha já tem um bebê? 2. Ah, a madrinha já é casada então? Já sou. É uma bênção, eu adoro. Madrinha, dá só uma volta, por favor, estou a adorar o vestido. Tô... Menina, não sabe estar, não, coisas bonitas. Igreja. Onde é que é a igreja da minha mãe? É, Igreja Universal. Com o Amões também? É, com certeza. Tá bom, então já está lá todo mundo à espera, né? Acredito que sim. Tá bom. O frio na barriga tem que passar. Yeah, depois vai passar, depois... Quando terminar tudo, vou estar a falar contigo, por favor, porque vai estar linda e vai estar com os saltos altos e tudo. Fala só, adoro aí, por favor. Adoro.